Olha, agosto também é o mês do enfrentamento à violência doméstica contra a mulher. Para falar do assunto, eu vou chamar o repórter Gabriel Cavallini. Fala, Gabriel. Fala, Dudu, é isso mesmo, né? E aí acaba sendo um mês muito importante para que os órgãos públicos, para que os gestores públicos, as prefeituras direcionem ali campanhas para o enfrentamento a esse tipo de violência, né? A Prefeitura da Serra, por exemplo, já no primeiro dia de agosto, iniciou aqui uma campanha que hoje acontece no Terminal de Laranjeiras. Por aqui estão sendo distribuídos alguns panfletos, Dudu, que possuem aqui, olha, informações relacionadas aos tipos de violência aos quais as mulheres podem estar sendo submetidas dentro do ambiente familiar. Olha só, a violência física, a violência psicológica, a violência sexual e também a violência patrimonial, todas elas explicadinhas aqui. É claro que na TV a gente não consegue mostrar tão bem, né, o que está escrito aqui, mas as pessoas podem passar por aqui para ter acesso a esse tipo de conteúdo. Já já a gente vai descobrir também de que outras formas elas podem ser atendidas, tá? Aqui vários outros tipos de ações que podem caracterizar um abuso doméstico, uma violência doméstica, tá? E a pessoa que se sentir interessada, ela recebe também um outro panfleto aqui, olha, com um QR Code que vai direcionar para um aplicativo, um questionário que essa pessoa vai responder. Para falar um pouquinho melhor sobre essa campanha que está sendo realizada, estou aqui com a secretária Lilian Mota, que está desenvolvendo mais uma ação aí nesse sentido. Secretária, bom dia. Conta pra gente como funciona esse questionário, de onde veio a ideia da prefeitura de agir dessa forma nesse mês que é tão especial para desenvolver esse tipo de ação. Bom dia. Bom dia, Gabriel. Bom dia, Eduardo. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Então, esse é um teste, né? Que hoje nós estamos iniciando hoje a onda do mês Lilás, que é o agosto Lilás. É o mês que a gente faz o combate à violência contra a mulher, é o mês da Lei Maria da Penha, agora dia 7 de agosto. E também esse teste foi desenvolvido pela Prefeitura, através da Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres, para aplicar às mulheres, para saber quais são os tipos de violência que essa mulher está sofrendo. Então, essa mulher, ela consegue, através de um teste, identificar se ela está passando por um relacionamento abusivo, e nesse teste ela também consegue pedir ajuda e procurar ajuda à Secretaria da Mulher. Certo. O que é interessante é que eu já dei até uma olhadinha aqui no teste, todas as questões relacionadas à identificação, ao contato, são opcionais para essa mulher, né? Ela pode escolher ou não solicitar essa ajuda, né? Ter o nome ali informado. Mas você tinha contado para a gente também que, além de ajudar essas pessoas, esse questionário pode também ajudar futuramente a prefeitura a direcionar novas campanhas nesse sentido, né? Exatamente, Gabriel. Por quê? Lá a mulher não precisa se identificar, mas há a identificação do bairro. Então, quando você tem uma política mais efetiva, eu sei qual é o tipo de violência, quais são os tipos de violência que essa mulher está sofrendo, em quais bairros, a secretaria consegue desenvolver políticas mais efetivas e passar a ter atendimentos mais especializados dentro desses bairros, através das unidades básicas de saúde, através dos CRAs, dos CREAs e também dos equipamentos das pastas da mulher e também da direitos humanos. Certo. Olha só, Dudu, eu estou até aqui já com o questionário aberto aqui no celular, me embolei um pouquinho aqui para trocar o celular de mão, mas vamos lá. Aqui a pessoa vai responder se ela está passando por cada uma dessas situações, olha, ciúme, culpa, se ela está sendo xingada, se ela está sofrendo algum tipo de empurrão, de agressão, são várias aqui os tipos de agressões que ela pode estar sofrendo. Ela vai marcar todas que ela está sofrendo, vai somar uma certa quantidade de pontos e aí, dependendo da quantidade que ela atingir, tem aqui alguns recados. Olha, de 1 a 11, fique atenta, você pode estar entrando em um relacionamento abusivo. 12 a 95, reaja e não se destrua, né? E acima de 96 pontos, peça ajuda a um profissional. Secretária, nesse primeiro caso aqui, por exemplo, a pessoa somou poucos pontos, ela pode estar entrando em um relacionamento abusivo. Nesse caso, qual ação que ela pode tomar, o que que ela pode fazer? Que tipo de suporte ela pode encontrar até junto à prefeitura ou aos órgãos públicos? Dentro do próprio teste já tem lá um telefone e ela pode estar entrando em contato com um profissional.
vai ter um assistente social e um psicólogo que vai estar atendendo essa mulher para estar orientando ela sobre quais são os caminhos, quais são as medidas que ela pode estar tomando a partir dali. Uhum. E é importante colocar que a Secretaria da Mulher também atende o homem, né? Porque a gente fala assim, não é a mulher que está precisando, de, às vezes, de ser, não vou falar assim, tratada, mas quem precisa aí é o homem. A mulher, ela precisa ser acompanhada e acolhida, uhum, né? Então, assim, ele também, através disso, a mulher também pode pedir esse tipo de ajuda para que a secretaria possa estar atuando. Ou seja, é um problema familiar mesmo, né? Toda a família precisa de receber algum tipo de auxílio, algum tipo de encaminhamento, pelo menos, nesses tipos de situação. Agora, em relação a esses tópicos aqui que as mulheres podem marcar neste questionário, como que a Prefeitura chegou até esses tópicos específicos? São situações em que, frequentemente, vocês percebem que as mulheres estão sendo submetidas? Como é? O grande orientador é a Lei Maria da Penha, né, que já traz lá os tipos de violência. E segundo é quando essa mulher, dos atendimentos que são feitos no equipamento, né, o CRAMBS, que é o equipamento hoje de atendimento às mulheres vítimas de violência no município de Serra, a partir dali, dos tipos de violência que a gente chegou a esse questionário, né? Quais são os mais sofridos? E a gente foi feito um escalonamento de gravidade. Até chegar, você vai ver aí, até uma questão muito maior, que é a questão da agressão física, né? Não que é maior, mas que é mais visível, né? Chegou a oferecer até um risco mesmo à vida da pessoa, é verdade. Só para fechar, secretária, essa ação ela vai acontecer de forma itinerante, né? Cada dia do mês aí ela vai acontecer em um local diferente, mas sempre de grande movimento aqui da Serra. Mas tem como a pessoa acessar algum conteúdo no site da Prefeitura, nas redes sociais também, ou ela vai acontecer só de forma presencial? Então, Gabriel, assim, você vai perceber que na todas as páginas, se você abrir hoje o site da Prefeitura, a página da Prefeitura Oficial, você vai encontrar esse QR Code lá. Então, assim, ele vai estar até dia 31 de agosto, perdão, ele vai estar até o dia 31 de agosto, onde qualquer pessoa, qualquer mulher, ela pode estar entrando nesse QR Code para poder saber se ela está ou não nesse relacionamento abusivo. Então, ele vai ficar disponível até agosto. E a equipe, né, juntamente com o Conselho da Mulher, vai estar até dia 31 rodando todo o município, né, para fazer a aplicação desse questionário. Então, tá certo. Muito obrigado, tá, secretária, por ter nos atendido. É isso aí, Dudu. Então, a Prefeitura da Serra já no primeiro dia de agosto entrou aí nessa campanha do Agosto Lilás, né, um mês de prevenção, de combate à violência doméstica. As mulheres aqui do município, então, podem procurar a Prefeitura tanto nos pontos em que estarão sendo realizadas as ações ou acessando aí os portais de comunicação da Prefeitura da Serra, Dudu.